Tamo de volta. E hoje com uma musiquinha meio pegada de bateria diferente. Um fox puxado por um jazz. Um jazzzinho. Oh,
galera, então é o seguinte, ó. A contagem dela, eu conto. Um, dois, três, quatro. Eu tô fazendo com... Solfejando pra vocês, depois eu vou botar em prática. Um, dois, três, quatro. Tom, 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 tá. É. Um, dois, três, tá. Agora eu vou botar em prática. Como é que eu toco ela, certo? Levada de prato. Levada de prato. Esquece o bumbo. Esquece o bumbo. O bumbo é uma marcação. Um, dois, três, quatro. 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 Beleza? Agora vamos botar na caixa. Um, dois, três. Esquece o bumbo, é só prato e caixa. E o bumbo é uma marcação, o bumbo. Um, dois, três, quatro. Um, a caixa é sempre o dois. E o bumbo, um. Cimbal no tempo. O raiete ou cimbal ou chipô, como todo mundo fala, ou como todo mundo quem quer falar ou entender, tem batera que chama de cimbal, outro de raiete, mas eu sou da velha guarda, eu vou no simplesinho, chipô pra mim, cimbalzinho. Ó, no tempo. Um, dois, três, quatro. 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 Bota a caixa. Um, dois, três, quatro. Um, dois. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Agora eu vou botar como o bumbo é, com a caixa, a cimbal, tudo. O bumbo é. Olha o bumbo. Um, dois, três, quatro. Um. Vocês notar, para não ter, por exemplo, um batera que, vamos supor que um batera que tá vendo esse vídeo aqui, se ele contar um no ímpar e o dois no par, seria um, dois, três, quatro, um, dois, três, quatro, um, dois, três, quatro, um. E uma coisa muito importante agora, se vocês notar, vocês viram que eu dobrei o pedal. Quando chegar no 1, ó, depois da caixa, que é o 2, ó. 1, 2, 1. Fazer de novo. 1, 2, 1. 1, 2, 1. Agora eu vou seguir. 1.
Agora eu vou fazer o começo dela. Porque ela tem uns continhos aqui, ó. Um, dois, três, quatro. Aí vai. A mesma coisa que se estivesse batendo na caixa, eu bato na quina. Um. Um, dois, tundum. Um, dois, tundum. Um ritmo de fox pro jazzzinho aí. Valeu, jazz. Valeu? Até a próxima, moçada. É nóis. Lembramos a todos que o projeto Ragazzi Digital, com videoaulas culturais, tem a realização da Casa Colonial Ragazzi dei Monti Limitada. Patrocínio cultural de Adega Cavalieri Vinhos Finos, Nutrire, valorizamos quem valoriza você com Rações Monelo. O financiamento é do Procultura RS, Lei de Incentivo à Cultura, do Governo do Estado do Rio Grande do Sul, através da Secretaria Estadual de Cultura. Continue acompanhando o nosso projeto através das nossas redes sociais.